A Polícia Civil desarticulou uma quadrilha especializada em roubos de veículos. Ainda de acordo com as investigações, o grupo também era responsável pela receptação e adulteração dos veículos. A operação, batizada de Coroa de Flores, foi deflagrada nas primeiras horas de hoje. Nessas imagens cedidas pela polícia, é o momento da prisão de pelo menos 10 suspeitos de participarem de um esquema de roubos e furtos de veículos. Os 26 mandados de busca e apreensão e prisões aconteceram em Aracaju, Lagarto e Nossa Senhora do Socorro. A investigação, que começou há 3 meses, foi chamada de Operação Coroa de Flores. 3 nós já havíamos prendido no decorrer das investigações por conta da prática de outros roubos de veículo, né, tinham sido presas em flagrante e também em cumprimento de mandado de prisão. O suspeito de ser o líder da quadrilha é o Bruno de Oliveira Silva, preso nesta quarta-feira à noite em Lagarto. Ele foi preso, capturado em Lagarto ainda ontem à noite, porque nossas equipes conseguiram identificar que ele estava em Lagarto. Não houve resistência, ele foi conduzido aqui para Aracaju, foi interrogado e permanece à disposição da justiça. Segundo o delegado, o esquema acontecia da seguinte maneira: a maior parte dos roubos acontecia aqui mesmo na capital, mas também há registros em Estância Itabaiana e Lagarto. Esses carros ou seguiam para desmanches em Lagarto ou eram vendidos em Lagarto, Aracaju e até mesmo em outros estados. Se os veículos precisassem de adulteração de chassis, eles seguiam para Nossa Senhora de Socorro, e as peças dos desmanches eram negociadas com receptadores aqui mesmo da capital. O delegado Ildemar Rios conta ainda que foram apreendidos veículos, documentos, peças roubadas e armas. Tudo vai ser apresentado numa coletiva.